Rapaziada, seguinte, hoje a gente ficou decorando aqui em casa de Natal um pouco mais, né? Inclusive tem muita coisa aqui, decoração, olha só, tá faltando ainda muita coisa, a gente ainda vai colocar bolinhas aqui. Tem luzinha, mas tá desligada a luzinha, a gente tá decorando tudo aqui em casa, olha só. Olha que bonita essa guirlanda. Inclusive, eu não queria mostrar agora pra não dar spoiler, mas olha, só um spoilerzinho pra vocês. Tudo vai ter luz, mano, vai ficar lindo aqui em casa. Inclusive, vem cá, Lívia. Mas tem umas coisas que não vai ter, né? O quê? Tipo presente. Ué? Vai ter presente também, ué. Por que que não vai ter? De o de caixa. Vai ter sim. A gente vai comprar pra fazer. Porque a gente vai fazer uns presentinhos pra deixar embaixo da árvore, entendeu? Presentinho só de decoração mesmo, tá ligado? Pra ficar legal. Mas é o seguinte. Acabamos tarde hoje, né, amor? Sim. Já é umas 2:30 da manhã e a gente tá querendo comer. Tem dois lugares abertos a essa hora da noite. Um é o fast food e o outro é um lugar mais pertinho aqui, que é uma farmácia que tem ali, que ela fica aberta 24 horas. O que que vocês preferem ir? Fast food. Fast food, a Lívia prefere fast food. Eu também. Você prefere também? Eu também. Ah, eu prefiro que a gente vá na farmácia. Ah, meu bem, mas farmácia. Aí a gente vai na farmácia, compra esses alimentos congelados, sabe, esses nuggetzinhos congelados e tudo mais, e faz aqui, fica de boa. Pois é, vai ter que fazer, eu não queria uma coisa, tá tarde. É porque eu queria, rapaziada, pegar uma coisa pra comer e fazer um cineminha do Natal aqui em casa hoje. Você gosta de filme de Natal, amor? Eu gosto. Eu também, eu acho que a Lívia também gosta de filme de Natal. Vamos fazer o seguinte, vocês querem fast food e eu quero farmácia. Vamos tirar 2 ou 1 e quem ganhar decide pra onde a gente vai. Fechou? Fechou. Nós três então, vamos lá. 2 ou 1. Ganhei. Ah, você ganhou, velho. Eu ganhei. O que você quer? Fala farmácia, fala farmácia, fala farmácia. Fast food. Ah! Fast food? Eba! Olha lá, a Lívia ficou feliz. Você ficou feliz, Lívia? Só porque eu só queria. Ela queria fast food, tá vendo? É porque você vai ter de batata frita. Tá, tudo bem. Vamos no fast food então. E depois a gente volta e faz o cineminha. Esse vídeo é pra isso. A gente vai fazer um cineminha do Natal aqui em casa. A gente não vai comer lá. Exatamente, a gente não vai comer lá. A gente vai passar no drive-thru e vai trazer pra comer aqui no cineminha. Bora lá então. Rapaziada, a gente tá indo lá pro drive-thru. E olha isso, mano. Vocês estão conseguindo ver esses galhos aqui na rua? Olha isso aqui. Isso aqui foi resultado da chuva, mano. Aquela chuva que rolou que eu mostrei pra vocês. Olha o tanto de galho. Olha isso, um monte de galho caído na rua. Sério, foi uma confusão esse dia. Tem vídeo aí no canal pra quem não assistiu. Vai no canal que vocês vão ver o que aconteceu, mano. Foi bizarro. Rapaziada, estamos chegando aqui no drive-thru. Temos a opção de comer aqui ou pegar o lanche e ir embora pra casa, mano. O que você acha? Ah, é, não sei. O que, se que você bem prefere? Que pelo cineminha é melhor entrar, né? E levar pra casa. O que você acha? Faz sentido. É melhor levar pra casa. Oxi, você viu ali? Não, o quê? Uma pessoa aqui nessa moita? Oh, meu bem, não tem ninguém. Oxi! Tinha uma pessoa aqui atrás. Meu bem, não tem ninguém, velho. Não, eu tô falando sério. Tinha uma pessoa ali atrás. Não, meu bem, não tem ninguém, velho. Eu vi uma pessoa. Amor, eu tô falando sério, eu vi uma pessoa. Tá, mas eu mostrei aqui, não tem ninguém. A galera viu. Tá, mas tem uma pessoa. Eu vi uma pessoa ali, amor, sério. Não, Olivia, você viu alguém ali onde o Dindo falou? Não. Meu bem, é sério, não tinha ninguém. Foi muito rápido, não, mas é sério. Meio que era uma pessoa toda vestida de branco, com meio com o cabelo meio molhado, como se tivesse saído, sei lá, de uma chuva. Só que não choveu, tá ligado? Tipo, com o cabelo cobrindo o rosto, assim. Que isso, meu bem, não. Caraca, mano, que bizarro. Sério, pode ser alguém precisando de ajuda, amor. Como assim precisando de ajuda? Tava molhada? Tava molhada, com o rosto molhado, meio que escondendo assim, parecendo que tava com frio, tá ligado? Que isso, velho. Vamos tentar achar essa pessoa? Sério, eu fiquei com dó, vou ter que achar essa pessoa. Como assim? Vamos tentar achar essa pessoa e ajudar ela, velho. Eu acho que ela pode ter ido pra lá e entrado na rua ali. Oh, eu tô achando isso muito bizarro, porque eu não vi ninguém. Meu bem, vamos lá. Vamos atrás dela. Sei que eu vi, tá ligado? Eu sei que eu vi, eu sei o que eu vi e eu não tô louco. Ó, a única rua que ela poderia ter entrado é essa aqui. Eu não vejo outra alternativa. Véi, mas não tem ninguém. Acho que ela caiu no escondidão, não. Escondida, Lívia? Como assim escondida? Simplesmente não tem ninguém, velho. Tá estranho, sério mesmo. Olha que breu, mano. Não tem ninguém aqui. Só que, tipo, o único lugar que ela poderia ter entrado é por aqui, tá ligado? Não tem muito pra onde ela ter ido. Véi, é sério, eu não vi ninguém, meu bem. E aí, agora aqui? Você acha que eu vou pra essa rua aqui na frente ou essa rua aqui do lado? Ah, sobe aí, velho. Vai aqui, porque aqui a gente tá vendo ela andando. Velho, não é possível. A gente estaria vendo ela de qualquer jeito. Ela não saiu correndo. Ela tava baixada na moita. Eu tô falando sério. Ah, meu bem, isso tá muito estranho. Eu não vi ninguém, velho. É sério.
Não tinha ninguém ali. Cara, muito estranho. Muito, muito estranho. Tô andando aqui, velho, e eu acho que eu não vou achar essa pessoa, meu amor. Sério, meu Eu acho que a gente não vai achar essa pessoa, não. Ô, velho, eu nem vi ninguém. Eu a também gente acho já que... deu voltas e voltas aqui na região e não achou ninguém. Eu acho que não vai achar, não faz sentido ela ser tão rápida. Não, não faz sentido ela ter feito isso. Tipo assim, ela tá numa moita e do nada desaparecer, tá ligado? Não faz sentido, velho, não faz sentido. Não, realmente. Eu tenho certeza que eu tinha visto essa mulher, velho. Vamos pegar essa comida e vambora, de verdade. Eu também tô achando melhor, meu bem, tá muito bizarro. Eu tô achando bizarro também. Tô achando melhor a gente não ficar dando mole por aqui, assim. Estamos chegando aqui agora no drive-thru. Vamos pegar essa comida, né, amor, e ficar de boa? Eu prefiro. Mas, velho, sério, não faz sentido. Não faz sentido. Tô sem entender como que a mulher conseguiu sair daquela moitinha ali, velho. Eu tô em choque, porque, assim, tipo, eu não vi ninguém, velho. Não faz sentido, não faz sentido, amor. Ela não deve ter ido muito longe, amor. Sério. Era estranho, porque era uma roupa toda branca, meio rasgada, meio suja. E, tipo, o cabelo meio molhado, jogado pra frente, assim, tá ligado? Que bizarro. E hoje nem choveu, tipo, por que ela tá com o cabelo choveu, molhado? Não faz sentido. Ou ela molhou o cabelo. Ou ela molhou o cabelo? Como que ela poderia ter molhado o cabelo? Moça, deixa eu te perguntar. Você viu uma pessoa ali com uma roupa toda branca meio rasgada? E um cabelo meio jogado na frente do rosto? Você não viu, não? Não. Eu tava ali naquela moitinha ali atrás, ó. Rapaziada, eu perguntei à vendedora se ela viu, não sei se gravou. Eu perguntei se ela viu alguém ali fora, tá ligado? Tipo, ela falou que não. Só que aí, tipo assim, meio que depois... Que eu paguei e tudo mais. E aí a Natália tinha, acho que, desligado a câmera. Eu não sei o que, que ela gravou. Mas a moça falou que um dia ela viu uma pessoa ali perto. Só que tava com uma outra roupa, tá ligado? Tava com uma roupa meio bege. Não era mais uma roupa toda branca e tudo mais. E tava também meio abaixada assim no mato, no meio do mato. E aí depois simplesmente ela virou pra fazer alguma coisa. Quando ela olhou de novo, a pessoa tinha sumido. Então, amor, isso tá me deixando mais sem entender ainda, de verdade. É, isso tá muito bizarro, sério, eu quero muito chegar não em tá casa. Fazendo sentido nenhum. Eu estou com fome. Eu quero comer logo. É, eu também quero comer logo. Não tá fazendo sentido nenhum isso. Tudo bem, eu posso ignorar a situação, só pegar o meu lanche e ir embora. Só que, tipo assim, fiquei encucado com a situação, tá ligado? Então, não sei, eu vou tentar descobrir o que que tá acontecendo. Vamos pegar o lanche e vambora, né, amor? Sim, eu tô desesperada. Vambora. Rapaziada, olha só. Chegou nosso lanche. Vambora, amor. Ficar pensando em coisa assustadora, não, né? A Lívia também tá doida pra ir embora, né, Lívia? É, vambora pra casa? Então vambora, bora fazer o cinema. Não tô muito no clima mais, não, porque, sinceramente, agora eu fiquei meio pensativo em relação a essa pessoa que eu vi, mano. Mas vambora pra casa. Eu?